E aí galera, ligado no canal Dragon Tutoriais, aqui quem fala mais uma vez é o Anderson, e hoje eu vou mostrar para vocês como editar um comentário que você fez no YouTube. Vamos imaginar que você foi em um vídeo que você gostou e deixou um comentário, uma pergunta ou uma dúvida. Por exemplo, qual câmera você gravou? E na hora de digitar o comentário você não leu muito bem e simplesmente clicou em publicar. Pronto, aí quando você viu o comentário aqui, o comentário está diferente. Para você editar esse comentário, basta você vir aqui nessa setinha que aparece quando você passa o mouse por cima da mensagem, clicar sobre essa setinha com o botão esquerdo, clicar na opção editar. Pronto, agora você pode corrigir o seu comentário e clicar em guardar. Pronto, você já editou seu comentário aqui no YouTube, no vídeo que você realizou esse comentário. Espero que você tenha gostado. Quem estava com essa dúvida, tá aí a resposta. Muito obrigado e até o próximo vídeo.